60 segundos. 60 Será que a gente segundos. Consegue chegar no spawn, velho? A gente devia ter ido lá, né? Em vez de vir no jungle. Talvez dê, talvez dê. Vamos lá, acho que não vai dar, não. Ah, não, mas dando a volta por aqui não vai dar mesmo, não. É, então, mas aí por onde a gente vai? A gente não tem ponto pra abrir tudo. É, esse é o problema. 30 segundos. Mas daí depois... Ai, caralho, fiquei preso no crawler, desgraçado. Mas depois é só desativar ele, não é? Don't know. Nossa, é pra onde? Já me perdi de novo. Deve ser igual na Moon. A Moon se deixar fuder, fudeu ou não? Não, mas aí fica aquela área lá, fica desprotegida, mas... Ah, enfim, entendi. Isso é de menos também, né? Mas vamos lá, já tirar dali, porque se a gente precisar passar, a cascaveira não pode estar ali. Ó, já tá destruindo. Ó, já vai dar merda, tô olhando pra ele ali. Pior que ele tá parado, velho. Tá vendo? PES required. Ai, caí. Pior que ele tá parado. Será que não tem animação, velho? Pode ser que não tenha. Tava olhando pra só... outro, não? Ah, bom, só se tiver dois escaveiros, mas eu não vi nenhum. Não, sempre tem mais do que um. É? Ah. Ai, pra onde eu vou? Tô perdido. Acho que me achei agora, acho que é aqui. Achei. Caralho, que energia. Cheguei no spawn, é aqui, né? Ué, hack the excavator system control. Cadê o hack? Puta! Caralho, agora caça o hack device. Não, tem dois controles. Será que não é você que tem que vir aqui, não? O que ele fala na tela? Um tá escrito Hack de Excavator Control System e o outro tá inativo. Excavator Control System not active. Fudeu o som. Tem que achar o hack, velho. Acho que tem que achar um hack mesmo. E agora, José? Que esse mapa é gigantescamente gigante. Eu tô chegando aí pra ver se eu sirvo pra alguma coisa. Vamos lá, ver se de repente os dois juntos fazem algo. Aqui, tem um desse lado aí que tá pedindo hack. Hack. E daqui tá falando que, tá, que não tá aqui. Tô apertando o botão. Não, nada, preciso, né? Do hacker mesmo. Ah. Bom, cara, foda-se. Vamos passar uns rounds. Ah, o Quick Revive pra gente tá não ter que passar por lá. Aí. Caralho, aí você cegou demais, hein? Juro. Aí você sucetou na cegagem. Sosseguei. Você aqui vai pra onde? Bom. Eu já tô pensando em pegar esse Stamina Up aqui, velho. Velho, aquela porta debaixo da energia leva pra onde? Que porta? A debaixo do prédio da energia. Ah, vai pra um túnel lá. Eu abri da primeira vez achando que era pra onde ligava a energia. Vai sair num túnel, né? Qualquer. E é túnel 4. É nessa aqui, ó. Tá vendo esse túnel da esquerda aqui? É aqui, ó. Eu caí, caralho. Ah, vamos voltar lá pro AK-74, é por onde mesmo? Por aqui. O Biodome. É ali, isso. Não, não é no Biodome. Não, mas é em frente. Pra cá. Isso. Caralho, velho, tô começando a ficar com muita raiva desse negócio desse mouse, cara. Queria pegar umas caixinhas, cara. Onde tá a caixa que você falou? Biodome. Vamos lá. Pô, vai voltar. Ah, meu Deus do céu. Pô, vamos pegar no próximo round, velho. Caralho, até o crawler chegar aí eu já voltei, japonês. Não vai. E caralho! Que foda! O que que foi? Agora eu quero ver. A maneira que a caixa abre. Vai ver no vídeo. Não, ah, deixa é você vir aqui. E tô vendo, agora eu vou comprar uma caixa também. Ah lá! LOL! Que animal, né? Crossbow. Caralho, véio. Nós dois pegamos merda. Eu peguei umas 12 e você pegou a Crossbow. Crossbow é diferentão. Acho que é só a Kemo. A Kemo da 12 também tá bem diferente. É, uma Kemo meio de aço, sei lá que porra é essa. Ah, vou ficar com a 12, na moral.
A gente precisa descobrir como ir. E aqui também dá pra fazer um círculozinho, hein? É, aqui também não é uma área ruim, não. Vamos pra lá? Vamos começar? Ah, e depois tem que comprar o perk novo aqui, velho. Isso, bem Nossa, lembrado. Vamos fazer isso 5 no próximo mil? round. Vai Nossa! fazer, não. Agora o que Não que ele vai, não. faz? A gente tem que descobrir, Sei né? lá, chama Vigor Rush. Deve dar uma velocidade master ou algo do tipo. Não, de repente deixa. Aí sair pro lado Sei errado. lá. Ó, já tô aqui no AK, hein? Caralho, Eita. fora esses caras caindo na minha frente aqui, velho. Peguei. Aonde que fica o Vigor Rush? Lá no Templo Sagrado das Águas, velho. Caralho, aí, parabéns pro cara que fez. É aquele mesmo cara que fez o Homem-Aranha, velho. Aquele cara é pica fazendo mod, velho. Ah, é o mesmo cara do Homem-Aranha? É o GX, eu acho. É Ultimate Gaming alguma coisa. Experience. É esse mapa aqui. Animalzaço, velho. Animalíssimo. Animalzaço. Eu acho que o outro mapa foi ele também, velho. Aquele que a gente jogou, o Warzone. Warzone, né? É, o cara é muito pica. Se não for um grupo de pessoas, né? É, lá no post ele tinha agradecimento pra todo mundo. Caralho, acabei de comprar munição, veio o Max Ammo. Vai tomar no cu. Você vem roubar meu lobby? Você já tem muito mais spawn. Tem ninguém aqui, cara. Não, Porra. mas você tem muito mais spawn que eu. Tá muito chorãozinho, velho. Muito, Claro, muito pega o Kabum, chorãozinho. pega o Kabum. Não sei se eu compro lá o Stamina Up, velho. Que porra. Ah, acho que eu vou comprar aquele perk, tô curioso, velho. Round 10, hein, já. Ô, tô com medo do boss, cara. O boss não apareceu até agora. Mas tem mesmo essa merda, velho. Você Ah, falou lá que leu lá, o falava que cara não tinha, velho. aparece. Lá Eu achei que falou seria que tipo o tinha. boss da Moon, tá ligado? Lá falou que tinha boss, lá no post do mod. Eu nem li, eu só baixei. Mais um double points. Mano, esse jogo dá muito double point. Que mapa. É. Também é Out. pra compensar o tanto de porta que tem pra abrir, né, velho? Ah, Nossa, aqui é mais um. horrível de fazer, velho. Aqui é horrível de fazer círculo, velho. Mais um double points. Nem acabou o primeiro. É muito spawn de teto aqui, velho. Pode crer. Ó, mais um barulho. Nossa, estão vindo uns zumbis correndo muito hardmente agora. Bom, deve estar Caralho, eu tô toda acabando. hora querendo matar Nossa, não, aquele salva, puto salva, salva, bugado. salva, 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 não mata mais. Tô com 9 mil, dá pra nós dois comprarmos o perk lá, velho. É o Ai, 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 ai. último, é o último, é o último. É aonde que você falou que é? Lá no Templo Sagrado das Águas. Vai pra cá. Cara, que mapa foda, velho. Que mapa foda. Compra aí. Esperar você falar o que faz, vai que é uma merda. Cara, ele tá com um negócio tipo aquele de atravessar a bala. Como é o nome daquele Hardner? Ah, como assim? É um íconezinho aí, ó, tá vendo? Uma bala e uma parede. Tipo o símbolozinho de Ah, eu não Hardner. comprei, mas o que que ele faz? Será que ele Sei lá o que vara? ele faz. Dá um tiro em um zumbi aí, mata um zumbi. Já que os dois estão correndo, mas calma, deixa eu afastar, senão você vai matar os dois. Ah, você vai separar os dois? Vai sim. Tô tentando. Olha que eles estão correndo muito sincronizado. Aí, separou. Cara, não sei o que faz. Dei tiro no Fiz nada. zumbi e Ah, ele então morreu, fica simplesmente. aí. Depois, daqui a pouco, você descobre eu compro. Tem que achar o speed cola, velho. Tá tremendo tudo. O que que tá tremendo tudo? Só pra você. Tá tremendo aqui fora. Ai, fui embora, velho. Caralho, tá tremendo tudo ali fora, velho. Fora do dome. Vou voltar ali, velho. Ah, tá tremendo. Na Parou. Excavator, não? Não, voltou. Caralho, Ah, é o tremendo. submarino. É o submarino? É, caralho, dei de frente com ele. Quase me atropelou de novo. Ah, mas não deve ser. Eu tô vendo ele ali, mas. Ele já passou. Eu já vi ele passando várias vezes numa distância igual essa e ele não tremia o mapa, não, velho. Tremendo aonde que você tá falando, que eu não entendi Aqui na ainda. fora do biodome, aqui na outra porta, por onde a gente entrou.
Pra voltar pra K-74 aqui. É o Excavator aqui, filhote. Tu não é Eleven, porra. Ah, é aqui, entendi. Pô, aqui a gente tinha passado aqui agora há pouco, não parecia que... Ah, não, aqui não é pra ir pra K-74. Não tava aqui, é, né? Aqui é o outro, não, aqui é o outro lado, pode crer. Eu quero comprar o Stamina Up e o Speed Cola. O Speed Cola a gente não achou ainda, né? Não. Mas, ó, vamos fazer ponto pra caralho que a gente vai ter que abrir o mapa inteiro e ficar procurando a porra do hacker, velho. Tem isso também. Vou só pegar o Stamina Up aqui. Onde é? Não era aqui? É lá do outro lado. Lado. Depois da K-74? Pra lá. Pra onde eu tava? Ué, não vi. É, mas lá do outro lado. Tem que subir e descer aí? Sei lá, não lembro mais nada, velho. Esse habitat aqui a gente não abriu nenhuma vez, né? Ainda não. Vou abrir. É de 150, velho. Ó, tem uma lousa aqui. Nada aqui. Nada. Mais um túnel. Deu num túnel aqui. Não é nada demais. Um perk, nada demais. Tem um MP5 ali perto só. Acho que a gente já teve zumbi. Aqui. Habitat? Eu acho que é, eu já passei não. Por aqui. Aqui, você falou. Ai, até caralho. Da corrente, aqui na porta, pô. Ah, eu sei, mas... Foi aqui, é porque a gente veio por outro caminho. Ah, é? Será? Achei o Stamina Up. A gente veio desse corredor aqui, desse túnel aqui, ó. MP5 aqui, ó. Na parede, pode crer, que eu falei pode crer. Que tinha. Bom, vamos lá, vamos passar uns rounds agora lá na AK. E depois começar a explorar o mapa, velho. Cadê? Vai pra cá, AK? Não. Ai, você ainda aqui tá zureta no mapa, hein? Acabou de vir daqui, não foi? Caralho. Não, bom. É pra aí sim. Quem tá zureta sou eu. Caralho. É porque confundi eu vim daqui não, agora, véio. Que eu comprei o Stamina Up. Não, é que eu comprei o Stamina Up e sacou aí. Eita! Caralho, tubarão barra submarino passou muito colado na minha cabeça, velho. Eu abaixei na última hora possível. Caralho, tomei um susto, velho. Tubarão. Filho da puta. Mano, e agora ele passou, tipo, muito colado de mim. Muito mais colado do que da vez que eu fui teleportado. Eu não sei até agora porque que eu fui teleportado aquela hora, velho. Na primeira gameplay lá. Na sala do Pack-a-Punch. Enfim, vamos lá. Tô aqui de volta. Carregando minha AK. Caralho, acho que o zumbi bugou, velho. Podia comprar mais caixas. Ele veio daqui do Biodome, meu filho da puta. Acho que ele renasceu. Pode crer. Eu passo mais esse round com essa arma aqui mesmo, é nóis. Depois eu tento uma arma boa. Você passa round pra caralho, ainda mais tem munição aí. Ó. Ih, Biodome, ó. Ah, e fudeu. Como é... Bom, se bem que dá tempo ainda. Ah, mas e aí? A gente vai fazer o quê? Eu vou comprar caixa lá. Quero comprar caixa e tirar não, a caixa dá tempo de lá, não, vai dar tempo não, vai. No fim desse round aqui já vai ter destruído. Será? Caralho, ai. É tão rápido assim? O coisa demorou um pouco mais. A foda é que a gente precisa achar o hack, velho. Exatamente. Ele deve ficar nessas mesas aqui, ó. Caralho. Já vi várias mesinhas dessa, velho. É, eu vi várias mesinhas também. Mano, aqui onde eu tô é muito ruim, vou ter que subir aí, hein. É, faz esse círculo curtinho aí, ficou a maioria comigo. Nossa, eles não, correm pra caramba. Não, mas não dá, tem hora que eu tenho que fazer alguma coisa, que eles caem na minha frente, velho. Aqui o spawn do teto é muito trollão. Ela falou quantos segundos aí agora ou não? Não, ainda não. Quando não fala segundos é porque... Tô indo. É porque... Ainda não começou a andar. Tá pitando pra caralho aqui.
Não, mas pode ir tranquilo. Já começou o round. Ai, Max Ammo. Boa, eu ia comprar. Opa. Tava indo comprar HK, munição agora. HK. Deixa eu ver se eu tiro a caixa daqui, velho. Começou o round, hein? Obrigado. Aí, tirei. Nossa, que delícia stamina up com LMG, velho. Terminou. Ai, que delícia. Tá. Ui, que delícia nada, vou cair. Nossa, eu tô vivo. Ai, meu Deus, como é que eu tô vivo ainda? Ai, eu vou ter que fugir pro outro lado, não vai ter como. Tive que ir embora, Ih, fudeu, me tranquei. Nossa, me tranquei, tô indo pro túnel 11 e o túnel 11 tá fudido. Não, se bem que ele abre não tem uma mais... porta. E não, ele tá aqui ainda sim, fudeu. Nossa, eu achei que ele não tava mais aqui, velho. Me matei. Claro que tá, pô. Você não abriu uma outra porta, velho. Em vez de ir pro túnel 11. Tem outra porta aqui pra abrir? Pô, tem várias Tinha. Portas aí, velho. Puta véio. Que pariu, velho. Vou tentar ir pra aí, mas agora abrir. Fudeu com a galera vindo, tá ligado? Exatamente. Tem um aquário pra abrir, velho. Ai, por que eu não abri o aquário? Ai, acho otário. Ó, vou tentar ir pra aí agora. Nossa! Dei de frente com uma porrada de zumbi, nossa! Caralho, você tava atrás de mim. Você tá onde, no Biodome? Não, fora do Biodome já, indo pro túnel 11. Se chegar em mim, você tem que passar pelo Biodome, só que sair na outra porta. Chegando, já ouvi o barulho da porta. Ou foi outra porta? Ih, morri. Tava exatamente aí. Abre o aquário, fudeu. Defende exatamente o que eu não fiz. Porra, eu tentei pular ali, eu achei que dava pra pular ali. Não tem como. Caralho, viu? Ai, que merda, tamo morrendo pra caralho, velho. Porra, mas esse mapa é bom. O mapa, você vê que o mapa é foda, é isso. A gente não conseguiu explorar o mapa inteiro e tá morrendo. Pô, mas tu não morre hard de ter feito o que tu fez, velho. Primeiro, você não tinha que ter ido no começo do round, depois você não tinha que ter continuado lá até sair a caixa. Depois você não tinha que ter ido pro lado que tu foi. E depois não tinha que ter deixado de abrir a porta, tá? Foi uma sequência hard ali. Não é bem assim, porque na verdade eu fui lá, comprei a caixa, eu já tava comprando a caixa quando tava virando o round, a primeira caixa. Aí eu comprei a segunda e tava saindo de lá, quando deu o Ted Bear. Só que não tinha como eu sair por onde eu vim, porque tava vindo muito zumbi de frente. Você não tem noção quantos zumbis, deu muito spawn dentro do Biodome, eu não sabia que tinha spawn lá dentro. Aí juntou muita gente atrás de mim, e o cara que tava vindo da onde eu vim fechou a porta por onde eu tava tentando voltar. Aí eu tive que ir pra outra porta. O meu erro mesmo foi não ter aberto a maldita porta do aquário, velho. Eu vi, pior que eu dei de frente com a porta e tentei sair pro lado esquerdo. Aí como o coisa tava trocando de lugar, o excavator, eu achei que ele já não estaria mais lá, né? Não, que ele não tava trocando, era outro excavator. É outro, né? Pois é, exatamente. Eu achei Enfim, que era o mesmo que trocaria. Enfim, a gente vai voltar nesse mapa várias vezes, não vai acabar aqui mesmo. A gente tem que conhecer o mapa, traçar uma estratégia pra ele. Esse é um mapa Treyarch, entre aspas, tá ligado? Ele tem que conhecer alguns, o mapa, inclusive. Traçar uma estratégia pra ele pra jogar. Descobrir onde fica o Hacking Device, se é que tem Hacking Device mesmo, se não é outra coisa. Sacou? Descobrir atalhos pra passagens de lugares pro outro. Descobrir onde fica os perks, Double Tap, Speed Cola, Deadshot, a gente Eu já também. Achou. Mas tem vários perks, que a gente, o Mule Key que a gente descobriu também, não sei chegar lá de novo, tá ligado? Sim. E eu não sei o que faz esse perk, eu vou ter que ler depois lá no coisa do... Bom, a gente vai voltar com estratégia, a gente já vem nesse mapa aí já, velho. Na moral. Nice.